Um incêndio de grandes proporções atingiu uma fábrica de travesseiros no bairro São Jorge, em Nova Odessa. O incêndio começou na madrugada de domingo para segunda-feira, mas até a tarde dessa quarta ainda havia focos de fogo. O Corpo de Bombeiros e a Defesa Civil atuaram no controle das chamas para garantir a segurança do local e dos indivíduos. As causas do incêndio ainda vão ser investigadas e ninguém ficou ferido. Nayara Lourenço para a Rede Todo Dia.